E aí, galera, beleza? Aí eu tô filmando aí hoje pra falar pra vocês aí da muda de pena, como tá sendo, dos passarinhos aí. As minhas duas fêmeas aí em cima, a Big e a Pérola, tá? A Big é fêmea do Mac e a Pérola do Braddock. A Pérola é uma fêmea que baixa gala já. Na próxima temporada eu vou tentar tirar filhote dos dois. A Big ainda não, só corrigiu bastante, mas não baixa a gala ainda não. Aqui embaixo tá o Mac, né? E aqui do lado tá o Braddock. Vou mostrar pra vocês como tá a penagem dos passarinhos. Ó, que é o Mac, tá vendo? Tá todo pelado, a cabeça tá meio careca. Não dá pra ver muito bem por aqui, mas ó, quando ele mexe dá pra perceber. Tô colocando bastante banheirinha de banho para eles tomar banho, pra pena ficar bonita, né? Mas enquanto estiver caindo pena aí, não adianta, né? A pena fica desarrumada mesmo. Coloquei já o legume para eles aí, ó. Eu gosto muito de dar pepino para meus passarinhos. A raçãozinha lá atrás, lá, ó. Trocar já, tem pouco. Querelinha. É o osso de cibá. Galera, muita gente aí perguntando, né? Muita gente com dúvida, muita gente fala: pô, mas isso daí é gesso. Esse daqui não é gesso, galera. Pode ser que você conheça alguém aí que vende que é gesso, mas esse daqui não. Esse daqui ele é feito do pó do osso de cibá, tá? Ele esfarela, mas ele não dilui na água, tá? Muita gente tem dúvida sobre isso. E se ele fosse, não tem nem como, né, galera? Vender isso numa casa de ração. Imagina só. Você vender algo que é uma coisa. As casas de ração deveria, elas não venderiam, né? No caso, isso é encontro em toda casa de ração. Se isso fosse verdade, não estaria à venda ainda. Entendeu? Pode ser que tenha algum safado que faça isso perto de onde você mora, acabou surgindo isso, mas no meu consentimento, as pessoas começaram a dizer isso, né? E foi passando de boca a boca pela aparência dele. Mas o gesso em si, galera, ele não faz aquilo. Tá vendo? O passarinho tá comendo ali, ó. Ele vai tirando, já tirei já um pouquinho, já eu já tirei, já provei já pra ver se é ou não é. Porque eu trabalhei já 1 ano e meio já de gesseiro, né? De moldurista. E eu sei como que funciona o gesso, né? E muita gente fala assim: ah, mas você pode pôr na água que dilui. Galerinha, o gesso, depois do processo dele, que ele tá sólido, ele não desfaz mais, galera. Pra quem trabalha com gesso, quem conhece a fundição de gesso, sabe que o gesso, depois que ele fica pronto, não tem como diluir ele. Você diluir pra. Principalmente quando eu trabalhava, lembro que eu fazia o gesso para acabamento, não adiantava nada. Se você não trabalhou no tempo dele, ele endureceu, não adianta nada, já era. É jogar fora, porque não dá para diluir ou tentar fazer qualquer outra coisa para reutilizar. Não dá, galera. Tá? E é só pra tirar essa dúvida aí da galera, que tem muita dúvida sobre esse pequeno item aí, mas isso não é. Esse não é gesso, beleza? Agora eu vou mostrar para vocês aqui o Braddock. Olha como ele tá feio de pena, galera. Dá uma olhada. Tá com a cabeça cheia de cartucho. Mudando pena completa. Galerinha, ó. Mudando a pena completa. Ele tá bem pelado. Tá. Aparentemente até tá bem magrinho. Ou seja, que não tem pena nenhuma. Tá só com três penas no rabo só. O pepininho ali, né? Como de costume. Muito bom pra eles. Tá, galera? Isso aí, ó. O bradocão aí, ó. Coleiro pra ser aprendizado. Ó, a plaquinha torta aqui, ó.
Isso aí. Show de bola. Um passarinho forte demais, muito bom. Eles estão em muda de pena, galera. E mesmo assim estão com ordem, tá? Então, eles não deixam um vendo o outro não. Mas entre ele vendo as fêmeas não tem problema nenhum. Olha que fêmea bonita de colar. A Big E. Show de bola, né, galera? Olha isso. Olha ela observando. A gaiola de baixo. Quem tá ali embaixo é o macho dela, né? O Mac. Eles são casados também, viu, galera? Ela só não tá baixando gala pra ele ainda, mas eles são bem casados. Ela já tá mudando pena também, tá com cartucho na cabeça. Vocês podem reparar, ó. A única que não tá mudando pena ainda é a Pérola. Tá bonita de pena. Aliás, tá fogosa. Tá fogosa ainda, viu, galera? Você vê no voar dela assim, ó. Mas já ela entra em mundo de pena. É isso aí então, galera. Esse foi um vídeo mais pra falar como tá os passarinhos aí, tá? Vocês desculpem a minha ausência no canal, né? Mas realmente o tempo tá corrido. Não tô tendo muito tempo pra gravar também. E também não tô saindo muito com os passarinhos, né? Tô dando mais o trato com eles em casa. É um período que a gente não pode ficar mexendo muito com eles, né? Porque é um período de descanso deles, muito importante. Os pássaros nessa época acabam tendo muita febre, né? Justamente pela perda de pena e por nascer novas penas, né? Mas é isso aí, galera. Mandar um grande abraço aí para todos os inscritos do canal. Todos os amigos aí que seguem o canal já. Abraço para alguns canais também, parceiros aí. Gilberto Trincas de Coleiros. Tem duas máquinas lá e os seus trincas. Show de bola. Um abraço aí pro Felipe Papacapim, pro Thiago Emerson, Mago dos Coleiros, Bolu Papacapim. Muito passarinheiro, galera. Muito passarinheiro. Isso é muito bom. Um abraço meus amigos aqui também da minha cidade, o Driel, o Rony, Fabinho, Rogério, Lemão, Juruna. É uma galerinha grande, viu, galera? O Jonathan. Um abraço para todos os amigos aí. É isso aí. Tamo junto, galera. Um grande abraço. É nóis. Valeu. Fui.